agora? Agora eu vou abrir o frego, né? Tem que conversar, eu não faço. Eu já vi que quando eu pergunto, vocês respondem. O seu técnico também para de falar, para de trabalhar para e começa de trabalhar. A falar. Mas não pode, né? Porque vocês têm pressa também, né? Não, eu não tenho pressa em nada, não. Eu tô com todo o tempo. Nós somos desse jeito mesmo. Nós quer dar atenção, sabe, pra pessoa, mas não. Que legal. Nós não sabe trabalhar e conversar. Não sabe fazer as duas coisas ao mesmo tempo. As duas coisas ao mesmo tempo. Mas a idade, né? A idade faz essas coisas. Falar em idade, a Silvamara estava falando que a senhora tem umas histórias de assombração. Tem. Foi que a senhora viveu ou que a senhora ouviu falar? Eu vi meu pai contar e depois eu vi também. Só viu também? Vi também. O pai contava de noite assim no fogão? Ah, ficava contando. Contando. Que ele via, né? Uhum. Aí ele contava, mas a gente ia tá mais cedo, a gente, né, não via. E ele via, né? Aí ele falava. Mas é que o pai saía à noite pra andar, saía, né? A gente era criança, a gente ficava, né? Aí ele pegou e falou que tinha uma... Você quer contar agora ou depois? Ah, de certo. Porque a senhora falou que não consegue falar duas coisas mesmo, fazer duas coisas ao mesmo tempo. Certo, depois eu depois conto, a gente né? Conta, aí eu vou né? Supecar esse frango agora pra poder... Isso, vai supecar agora. É. Vamos lá dentro, eu vou supecar lá dentro do fogo. É, porque também, tá, sem, tá sem... Não, aí faz carvão também, eu gosto de supecar no gás. Ah, tá bom, vamos lá dentro. Bem, então. Você pode ver. Ai, que casa gostosa, bem iluminada, né? É, então. Graças a Deus que agora, vista do que foi. Do que foi. Antes não tinha nada, não tinha banheiro, era uma casa apertadinha. Banheiro foi aumentando, aí a gente foi, sabe? Foi melhorando. Foi melhorando. A família foi aumentando e a gente também... Foi aumentando a casa. E agora ficou só nós dois, mas chega no fim de semana e vem tudo. Vem tudo. A senhora sente falta dos filhos, assim, que foram embora? Sente. E quando saiu, nem quando saiu, que nem essa mulher quando casou, que era presa, assim, das filhas. Mas que era bom que ela voltou pertinho, né? Foi lá pro São José. Que benção, né? E aí, coitada, lá também ela passou os apuros dela, porque aí o marido trabalhava, uhum. Ela ficava com criança doente, ela que tinha que se virar, né? Uhum. Mas venceu. Agora já está aposentado, voltou para a roça, né? E tá tudo joinha lá na casa dessa. Tem um que mora aqui perto, né? Que o seu técnico estava falando. Tem. Quem está empregado, tem um mas que mora aqui perto. Mora aqui no Rancho Grande. Uhum. E tem outro que mora lá no Interiubá. Uhum. E o outro mora lá em São José dos Campos. O marceneiro que trabalha de... Ah, esse que está fazendo a construção aqui? É, ele que faz os móveis para a gente. É? É, aqui na cozinha não tem mais lá na sala, lá no meu quarto. Ele faz os móveis? Acho que eu vou até mostrar pra você isso, o guarda-roupa que ele fez pra mim. Se quiser fazer propaganda dele, se o povo achar bonito, já dá o contato vai dele. Vai lá você filmar o tacho. Ah, o tacho, vamos lá então. Vamos lá. Pode ir lá, você filma o tacho, depois você vende outras coisas. O tacho que ela fazia os pintados porcos. Ai, que tacho lindo, gente, olha só. É enorme. Olha que beleza. Isso aqui é muito lindo, né? É, então é raridade, né? Assim, isso é cara de antigamente, é. Né? Mas é tá preta aí, ó. Do ficar no fogão de lenha, né? Esse tacho é antigo? Muito antigo, né, pai? O senhor que sabe a idade dele. Quantos anos? Né? Era do pai do senhor, né? Era do meu avô. Ah, isso aí. Mas só que uma época, viu um... Um cigano, não sei de que lado que isso é. Isso que eu ia perguntar. De onde que vocês compraram? Foi de cigano, né? E, não, mas ele já tinha o tacho, mas não isso. Era... Aí o cigano montou uma barraca aqui no Alegre. Daí conheceu meu pai, que apareceu por aí. Aí falou pro meu pai se meu pai podia ser padrinho do batizado de um filho dele. Nossa, que interessante cigano. Essa história. Ah, meu pai aceitou, né? E aí ele ficou muito assim, tipo. Culpado, né? É. Virou culpado. Aí ele agarrou a vinha aí e falou pra. Oh, você não tem tacho aí pra nós ir? É, furado, tacho. Meu pai falou: tem sim. É um tacho que na época eles. A minha mãe fazia farinha, né? Então, mas só que o tacho. Gastava três desses para dar um, do que ele tinha. Do que ele tinha. É, do que ele tinha. Aquela asa ali, nossa, é a dessa costura. Era mais grosso que esse. Bem grande. E aí, olha o que o cigano fez. É só para tapear meu pai mesmo, né? Eu vou levar, ô compadre Pedro, aí eu vou levar o tacho e eu vou remendar ele para fazer um serviço bem feito.
Aí ele, certo lá, sei lá, derreteu, sei lá, ou ele pegou o outro mesmo, né? E um pequenininho, e veio meu pai e falou, mas o tacho não é, um tacho meio grande. Diminuiu. Ele falou, não, mas foi pra você tirar aquelas borras, aquelas coisas, foi falando, né? Inventou as coisas. Nossa. Aí ficou esse petitinho. Mas e, aí, no caso, aí a minha mãe, quando ia lidar então, com o capado... menos farinha, então. É, a mãe fazia farinha. Ah, não, na época usava o tachão grande, jogava um saco de milho lá dentro dele, tinha um mijolo, né? É. Aí ligava a água do mijolo lá, enchia o tacho de água lá, aí já, para poder fazer a farinha e tal, fubá, a fazer um punhado de coisa assim naquele forno lá de, né? Então, mas só que o tacho aí acabou perdendo, bem dizer, né? Aí ela começou a fazer, quando matava capado, aí ela usava esse tacho aí, mas só que aí já ficou pequeno, né, no caso. Sim, aí é muito pequeno, ah, né? Ah, mas fazer. É mesmo. Mas mesmo assim, ainda rendia. Então ficou esse tacho aí. Mas eu vou falar pro senhor, esse tacho parece muito bom. Bom. Ele nunca deu furo. Esse aí não. Não? E ele parece grosso também, grosso, né? Grosso, é. Ele até que ele caprichou, mas... caprichou, mas diminuiu o tamanho. Pegou mais da metade por ele. Ativo, mas esse ganha ativo, né? É assim mesmo, né? É esse jeito, né? Então, o pai e a mãe não falavam pra vocês tomar cuidado com o cigano pra não dar muita moleza, porque eles roubavam as crianças? Roubava, não. E o outro, quando eles chegavam, assim, por exemplo, quando nós já era pequeno, eles vinham, aquelas ciganas assim, de a cavalo, né? Criança em cima. Ah, de cavalo. Tinha montada. Ah, esse acho que esse é um cigano. Esse é cigano rico, que tinha carro. Esse tinha carro. É. E agora os que andam assim pelo mundo, esses vinha e aí chegava, ô dona, você tem uma cunhadinha de comida aí, tem um leitinho, tem sei o quê. E aí tem outros que ficavam lá correndo atrás de leitãozinho. Que primeiro leitãozinho ficava pro terreiro. Ficava pro terreiro, né? Correndo pra pegar, pra levar pra eles, né? Então minha mãe falava assim, é pequenininho, falou, olha, ela tá cigando, tá vindo ciganada, aí você, olha aí que senão eles vão mexendo alguma coisa aí. E dito e feito, aí chegava, enquanto como é que chama? A cigana ia lá para ver se tapeava alguma coisa, vai pedir galinha, essas coisas, né? E tinha moleque também. Os moleque ia catar as coisas. E aí a gente dava bronca, né? Não deixava. Mas era assim, isso era um pessoal esperto pra caramba. Esperto. Esperto. Mas o senhor não tinha medo deles? Não, mas meu pai fala tomar cuidado assim. Vocês pedir, levar a gente no papo, pedir as coisas e pegar e dando. Assim, meu pai falava, tomar cuidado com eles, que eles pedem. Você vai dando o que for dando e vão levando. Frango, se deixar e pegar um leitãozinho lá no terreiro, né? Assim. É assim. Isso. Escuta, e as mulheres liam a mão também, o senhor lembra disso? Tinha aquele negócio. Tinha. Não, mas a tapiação deles era nesse ponto aí, né? A hora que eles tapeavam. A hora que dona, vou contar a história da sua vida. Você vai, você tem uma coisa, você vai passar um problema e vim com esses papos, né? E aí a pessoa pensa assim, nossa, eu vou ter problema, então deixar falar. E aí, nessas alturas, eu tava cobrando. Aí você me dá uma galinha, né? Cobrava isso, né? Então era assim, eles não tinham, então eles viviam disso, né? Vivia disso. Eles amontavam a barraca mesmo, assim, por perto, assim, no terreno do meu pai mesmo, assim. As barracas eram de lona? É, de lona. De lona. Isso, tá. Eles amontavam a barraca deles. Então eles saíram assim, que eles faziam de conta. Eles estavam assim, arranchados num lugar ali no terreno. Aí eles saíam. Para ir ali na casa do vizinho, eles punham, arreavam o animal e ia. E de casa em casa, né? Mas de primeiro tinha bastante. Hoje não vê mais. Não vê mais desses um dia cavalo. Já ficaram ricos, né? Olha, eu sei que tem muito cigano que mora na cidade. Em São Paulo, tem. Então. Pode ser mesmo que esse cara. Já melhorar a situação, né? Pode ser, né? É. Só vai mexer com leite agora ou não? Eu acho que eu vou aproveitar. Tá bom. Eu vou pegar aqui uma vasinha aqui pra nós. Então, chegar lá. Tá. Só não quer tomar um cafezinho agora? Ah, é bom. Eu agradeço, dona Inácia, mas eu tomei na sua fila lá, já tô bem.
Você quer? Tem, não. Mas arruma mesmo. Se eu quiser alguma coisa, a senhora fique sabendo que eu vou pedir. É? Eu não, então não faço cerimônia, não. Obrigado, viu? É que eu tô arrumando. E a senhora preparando esse almoço maravilhoso que eu sei que vai sair, vai sair? Eu vou esperar pra comer com gosto. É, porque senão se você tomar café... Vai tirando o apetite, é. Isso mesmo. Eu tô arrumando o latãozinho dele pra tirar o leite pra... Vai dar pra senhora fazer um queijo hoje ou não vai dar o leite? Vai ser pouco. Vai dar pra fazer assim, mas só que tem que até coalhar. Não sei se vai dar tempo. Será que dá? E tirando lá não, um pouco. Mas a senhora pelo menos colocar o coalho, né? Né? É. Pra ver a senhora colocando o coalho. Pra você ver, Ele vai lá tirar e eu já ponho o coalho já. Tá. Eu não tô com pressa, não. Não, eu fico pensando que você tem pressa, tem outras coisas pra você fazer. Eu sou da cidade. E nós estamos assim... Você já viu o que eu falei, né? Já. Mas não precisa fazer duas coisas na hora só. Não, a senhora não se preocupe comigo, não, que eu tô muito bem aqui. Então tá bom. E eu tenho todo o tempo do mundo, assim. Ah, tá jóia. Eu já aprendi que é bom não arrumar muitos compromissos encavalado, porque daí a gente pode, se acontece com uma imprevista, a gente pode ficar mais tempo. Ficar mais tempo, é isso aí. Porque aqui é. Aqui nós somos mesmo do. O relógio anda mais devagar. Devagar, é. É porque. Certo, porque da idade também, não é mesmo? As idades, a pessoa vai ficando mais devagar. Mas... Diminui a velocidade, tá? É. Aí nós falamos bastante, mas e. Pra fazer. Não faz. Ela vai contar a história depois, tá? Da claro. Da assombração. Comecei a contar, mas depois... Não. Depois nós vamos sentar e conversar. Isso pode deixar. Vamos pegar as atividades primeiro. Primeiro. Depois nós proseia. Você quer pôr marrar? Não, eu dou um nozinho aqui. Ah, de nó também dá certo, né? Eu dou uma apertadinha aqui. É que eu usei a... Ah, mas tá bom. É que você já usa com o ar na hora que coloca, né? Já tira o leite lá, já põe. É melhor, porque fica menos tempo a sujeira aí dentro, né? Ah, é. É. Ah, mas eu tiro o leite dessa limpinha ainda, nem sai sujeira, só... O queijo seu é pro gasto só, né, dona Inácia? É, não, quando sobra, não sobra, às vezes, né? Tem alguma encomenda, fala pra gente levar, a gente, quando sobra, leva, a gente, né? Leva. Tá, mas é mais pros gastos. Mais pros seis, pra despesa. Com a família pra grande família, também, né? Chega de domingo, vem aqui, eu corto o queijo. Já come tudo. Comer, a senhora faz só o queijo comum, apertado? É, só o... Mais só molezinho? Nozinho, essas coisas eu não faço, não. Não. Põe pouquinho também, dá mais trabalho essas coisas, né? É. Pra fazer. Aí eu vou fazendo só mesmo... Queijinho branco, que eles falam. E o pai e a mãe faziam antigamente? Não. A mãe fazia. Fazia? E todo mundo gostava do queijo da minha mãe. É. Mas fazia algum queijo diferente? Não, só fazia. Não, só o queijo mineiro também. Só o branquinho. Queijo, só o branquinho, né? É. Mais molezinho. É, molinho. Mas daí quando juntava muito, aí ia dando pra curar, né? É. Curava só numa tábua. Só que antigamente nós não punha na geladeira. Não. Era na tábua. Não tinha geladeira. Eu também punha na tábua. Na tábua. No começo, agora de pouco tempo que a gente tem geladeira, né? Depois que chegou a energia. Antes não tinha. Faz quantos anos que chegou a energia aqui? Ah, você tem uns 20? 10, Silvio? Eu tinha 16. 16, né? 16 anos. Já faz tempo, né? Mas no começo da minha vida... 1990, mais ou menos, assim, por aí. Deve ser. Antes foi 80 e... 80 e alguma coisa. Eu acho que foi 81. Né? 81. 81. É, que chegou. Mas não tinha geladeira, não tinha... Então meus queijos eram na tábua, ele ficava curado, era queijo curadinho. É. É. E os ratos não chegavam, não. Não. Era bem isolado. Era bem arrumadinho. Legal. Mas às vezes, quando no tempo que a besourrada estava muito avoroçada, era perigoso, sabe? Besourada. A gente tinha que estar olhando. Besouro, esses besouros que vêm à noite, sentar no poste, assim, vinha dentro de casa também. Ah. Aí as tábuas de queijo estavam lá, às vezes... Mas eles não comiam. Não, mas sentavam no queijo, às vezes é perigoso furar o queijo, né? Ah. Você tinha que ficar de olho. Ficar de olho. Mas chegava cedo, você olhava, nossa, será que o besouro ontem não... Não sentou, parecia, né, o besouro de noite. Ah. Assim, sabe que não sentou na... Escutou dona Inácia e gato, às vezes não pegava? Não, aí a gente também tinha os gatos. Aqui em casa os gatos só ficam fora da casa, eu não deixo entrar dentro de casa. Ah, tá. Então a tábua de queijo ficava pra dentro. Ficava dentro de casa. É, que aí não tinha varanda também. Uh-huh. A casinha era pequena, cozinhinha de fogão de lenha lá dentro, sabe? Era pequenininha. Era lá dentro. Mas eu faço que às vezes tinha algum besourrinho, né? Vinha voando. Agora junta bastante besouro pela luz. Clarinho, né? É. Junta bastante. Mas a caveira era lamparina. É, não atrai, né? Aí não atraía muito. Legal. Vamos lá pro leite? Bora, chegando. Vai lá, então tira o leitinho depois. Mas depois nós volta aí. Vamos conversar aqui depois. O senhor não gosta daquelas botas de borracha? Eu acho muito quente. Sua pé é demais, Não, cedo assim não, mas a hora que o sol esquenta mesmo, né? Aí dá calor. Mas ela protege mais também, protege, né? Protege, é verdade.
Mas principalmente para... Para cobra. É, a gente vai andar para os matos aí, cortar um trato para criação. Isso ajuda muito, né? É, a gente anda mais sossegado, né? Isso aí. Eu às vezes, isso aqui não tem nada. Então, isso eu fui cortar a cana ali, de repente, eu não sei como que foi, que um pauzinho lá, sei lá, que eu cortei com a enxada, com a ponta, veio e bateu numa veinha minha aqui. Aí eu tô trabalhando, nem percebi nada. De repente, eu comecei a escorregar o pé dentro do... Falei, caramba. Era sangue. É. Aí eu falei, aí eu puxei a caixa assim, olhei, falei, nossa, que minha, eu sou, tem muita veia demais aí. Ah, tem muita veia. Tem, aí. É. Aí, então, igual você falou, se uma bota protege mais, né? Uhum. Aí começou, aí que eu cheguei aqui que eu vi, mais um furinho de nada. Saiu bastante sangue, né? Mas vai um par, né? Cicatrizou logo. É, e par, vai nem par de sair. Vamos lá? Vamos lá. Esse aqui tá com a vida ganha, né? Ó. É. Como que é o nome dele? Feroz. Feroz? Ah, ele já escutou, né? E ele tem, é. Ele protege bem a casa. Ele tem assim, a hora que ele quer, a Inácia canta, mas só um cântico. Canta. E ele urva, ele... Sei. Mas que quer falar quer também. Falar junto. Então aí começa, nham, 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 mastigar assim. Aí ele urva, ela tá cantando. Vem, Senhor Jesus. Mão se aciada, abençoada. Mão que os pão multiplicarão. Ah, é o Seis Toques, canta! É. Agora que eu tô lembrando, é mesmo, a Silvamara mandou... Ela falou? Ela mandou o vídeo do Seis. É o senhor que toca? É, mas só que eu não sei tocar, não. Sabe sim. Faça um barulho assim. Que é viola ou violão? Não lembro mais. Violão. Violão. Ah, depois eu vou pedir pra vocês cantar um pouquinho aí. Ah, mas eu sim, pra mim... Criou uma coragem pra cantar? Tem que tomar um... É isso, aí adivinhou, viu? Ah, eu sei. Esses artistas mais tímidos precisam tomar alguma coisa. Aí, né? A gente tomando um golinho parece que... Libera, sorta a voz. Anima mais, né? É. O senhor toca quando vem gente ou vocês costumam fazer só pra vocês dois aqui cantar? Ah, de vez em quando... Porque hoje em dia, por negócio de televisão... Porque a televisão para nós aqui... O tempo, né? É só para missa. É... Assim... É pouco jornal. Tempo. É. Isso, uma notícia. Mas, do contrário, aí sobra o tempo, né? Aí eu pego o violão, aí nós começa. Ah... Né? Canta assim, uma músicazinha aí, para também, sabe? Não continua, não. Mas, de vez em quando, a gente faz uns barulhos aí. Porque... Faz barulho. Agora, vizinho... Aí tem meu irmão que mora lá. Mas, coitado, também, com a luta dele, escurece e já fica por lá mesmo. Nós também aqui. Nós não tem vizinho, né? Eu acho que eu peguei uma formiguinha que tá perturbando. Aí, então, aí sobra um tempinho pra gente fazer um barulhinho, né? Cantar um pouquinho. O senhor com a dona Inácia. É. Que legal. É, porque os filhos já foi tudo pra cidade, cada um seu cantinho, né? Então, fico só nós dois aqui. Uhum. Mas, pelo menos um pouquinho de alegria a gente tem, né? Pra passar passar o tempo, uma horinha aí. É, passar uma horinha. Bom, eu não vou atrapalhar mais o senhor. Depois eu vou perguntando as coisas. Agora, então, eu vou botar um soro aqui pra eles aqui. Vai lá. Ai, ai. Ela falou um negócio de gato lá. Mexer nas coisas? Falou. Aqui, ó, eu tenho que tampar. O gato, ele são tão sem vergonha. Ah. Se eu deixar aberto aqui, ele vem, come essa noite. Ah, mesmo. Ele vem lamber o soro. Ah! Vem beber o soro, né? E tem, ó, e tem gato vizinho que vem aqui também. Então vocês têm gato aqui? Aqui em casa tem. Ó, esse é um netinho meu que... Que deu de apareceu uma gata na casa deles, aí vai a gata deu um crio. Mas é bom ter gato, aí, né? Aí eu vou, eu dou um lá pra Tajubá, acho que dois lá. Me deu, vou deixar isso aqui pro senhor, vou.
Eu não tava querendo não, porque os gatos já vêm aqui, os... Tá, tá, é, já tem gato já dos, tem, dos, né? Outros aqui, né? Mas só que os gatos, é, se deixar as coisas ali fora, ali pra área, ali, vamos falar uma. Exabuli, tipo, né? Assim, uma mistura, uma carne. Se jantar ali fora, por exemplo, e a gente sai pro vizinho aí, ou então. Já era. Vai dormir, ah, no outro dia você tá limpinho. É. Aí ele pega. Mas que eu tava falando, o. Aquela que come ali não pode pôr soro. Ah, é? É, aquela não pode pôr. Então você já, ela já sabe o lugar dela. É, né? Já vem aí, que já sabe que ali não tem soro, né? É só uma molhadinha que o senhor dá. Isso. Não, só pra aproveitar o soro, né? É pra não perder, agora, já que não tem porco, isso, né? Isso mesmo, por isso mesmo que agora eu tô querendo arrumar um porquinho. Eu quero ver se eu não aproveito aquele tacho lá ainda do... Vamos dizer, pá. Pra trabalhar mais um pouquinho. É, né? Pá. Ajeitar uma carne pra enlatar. O senhor sempre foi tranquilo assim? Ah, é toda a vida, mais ou menos desse jeito mesmo. É. Como diz o ditado, meio vagaroso, mas... o normal meu é esse mesmo. É, tem aquele ditado, né? Devagar você vai longe. É, isso. E o senhor tá indo longe. Tem uma turma que usa ferver esse soro, botar um pouco de leite, ah, e faz a tal da ricota, né? Você sabe que, fala a verdade, eu ainda não conheço esse... O senhor não conhece a ricota? Não. É. Eu vou ensinar pra dona Inácia, ela de repente já quer fazer. Ah, sim. Mas aí, mas, por exemplo, pega o soro e mistura o leite, mas é. não põe no fogo para quentar não, né? Põe no fogo para quentar, ah, exatamente. Ah, e bota um pouco de limão. Ah, aí faz a ricota. Sim. É isso mesmo. Acho que fizeram isso para aproveitar o soro mesmo, né? Sim. Mas tem que ver se vale mais a pena dar para a vaca ou vocês transformar em ricota. Então, a gente dá para a vaca, porque no caso... Não tem porco, então... É, pra não perder, né? É, e eles gostam, né? Então, se eles gostam, de certo tá fazendo algum bem pra eles. Aí o tempo que vai jogar fora, porque não tem lugar nenhum pra usar, o tempo que vai jogar fora, passa pra eles ali. E até, na verdade, amacia mais o trato pra eles ali também, né? Ah, é verdade, é amacia. Deixa um golinho pra merenda, pra eles. Ah, é pra merenda? Ai, é. Você tira leite uma vez só, né? É só. O senhor é bem sistemático, né? O senhor pega o baldinho, mede, pra colocar a quantidade certa, né? Eu já pegaria o baldão e já ia meia zóia, assim. Ai, ai. Oi. Não. Oh, meu Deus. Não, eu sou desse jeito mesmo. Ah, mas eu pra machucar não tem tanto. Não tem tanto. Isso aqui é... Aí saiu o peso ali pra... É. Os gatos começam... Vem, faz desordem. Aí quando tá mais bastantinho, eu ponho uma latinha. Aqui tá uma latinha, né? Ah, eu ponho esse pau, ponho uma latinha por cima. E eles vieram subir aqui, derramar aqui, fica ruim fazendo sujeira. Então eu gosto de tampar. Tá certo. Até aqui, agora... Fartando mais o farelo ou fubá que você dá? É o fubá. Mas isso aqui é só pra quebrar o gás, só pra... Ah, mas é pra... Isso aqui é pra eles animar, pra chipar até. Claro. Estão dando, comendo um pouquinho, você botou o casinho. É verdade, é. E o bicho tão sabido, se você não põe um pouquinho... Desse fubazinho aqui, se não põe um pouquinho, eles entram, cheiram, ó, e não come. E põe no fubazinho, aí eles embalam. Mas o senhor vai misturar com a mão agora? Aí eles comem, eu nem misturo. Eu nem misturo. Ele já chega. É, porque quando... Ele já chega, já. É, a boca dele já... já embala. Olha só, o senhor faz bem arrumadinho, né?
Quando a turma fala rolão e fubazão, tem diferença? O rolão, no caso... é com o sabugo. Cê, é isso. Você pega a espiga de milho e vai pôr um atrás da outra. Com a pá e tudo. Com a pá e tudo. É. Aí já vai saindo ali o sabugo, o milho, a pá, tudo misturado. Esse é o tarde do rolão, esse que é o... a vaca gosta. Mas gosta. Gosta. Tá comendo milho puro também, não é mesmo? É. Então, pra aumentar mais, vai com sabugo, pá. E eles aproveitam tudo. Agora, aí o caldo fubá, a gente já põe meio controladinho, só pra... aqui mesmo, só pra... Então, mas aí deve ter o quê? Só milho, então. Talvez seja até descaroçado, sem o coração, talvez. Agora, você fala... Digo, esse aí, fubazão. Ah, isso aqui é só milho purinho. É milho purinho. Além disso, ainda é banado o milho ainda, né? Pra fazer o fubá. Tá, então tirou uma parte do farelo e da fibra, né? É, então. Legal. É. E principalmente eles gostam mais é o tempo mesmo da... o tempo da seca, que não tem pasto. Ah, mas né? Aí que eles vão gostar. É, agora esse tempo, por exemplo, agora, como se diz, ainda tem um pouco de catete, faz um pouquinho de graça. Mas quando o pasto tá ruim... aí eles vêm correndo. Aí eles pegam mesmo. Ah, o senhor tá limpando o que ficou isso, aí. Isso aqui, se for deixando, vai... por causa de molhada a cana. Ela tava bem nova, né? Na pia, até na verdade, ele não tem muita água, né? É, a cana doce, vem pregando, né? E depois acho que vai fermentando aí, não sei se... será que é bom pra eles comer esse fermentado? Ah, eu acho que eles gostam mais mesmo assim, né? No... fresquinho. Ali, se for deixando, vai engrossando aqui nessa... é, e não sai depois, nessa saída, né? Aí... até aí, quando entope, fica ruim. Aí tem que abrir aqui, né? Sim. Mas quem faz? Escochou aqui, esse tampão sai. Abre. Mas aí você tem que desligar a máquina. Já demora mais. Então eu prefiro que nem entope. Mas aí você vai na medida. Agora, se você apertar muito o trato, talvez... aí sai muito lá ali na bica ali. É onde que ele entope. Agora, acho que eu vou descer ali embaixo. Tá, eu fico aqui em cima. Agora, se eu ficar aqui dentro, vai atrapalhar, né? É melhor ficar do lado de fora. Não, mas e? Elas vão entrar por onde? Eu ia só fechar esse portãozinho aqui. Tá. Ah, pra elas não escaparem. Vou fechar os bezerrinhos pra cá. Não, mas o senhor me fala daí onde que eu fico. De repente, eu fico ali, ó, naquele canto ali, pode ser? Aí depois que eu fechar o bezerrinho, eu vou... ah, os bezerros o senhor vai fechar aqui, eu né? Fecho aqui. É. Aí eu fico pra lá, então. Aí eu dou uma voltinha lá, aí eu vou ali embaixo buscar. E elas entram por onde? Por aqui mesmo? Elas vão passar por baixo aqui, dá a voltinha ali. É. Aí que elas entram aqui. Mas tem uns dois aí que eu sorto, nem deixo, eu não tiro. Tá? Além de que tá muito pouquinho, eu já sorto pro bezerro mesmo, sabe? Uhum. Eu tiro só de três vacas aí. Eles são tão danados, os bezerrinhos. Dá pra te recolher aqui. Tá aberto. Ele já vem pra fuçar aqui, sabe? Ah, já conhece. Aí já comeu o tratinho dele, né? É por causa do fubá, né? Aí depois tem que tornar, abrir pras vacas. Agora nem que eles vêm por aqui, não vai ter problema. O senhor nunca teve ajudante aqui? Não. Mas também é pouquinho de trato, né? É, mantendo um pouquinho assim, tudo bem, né? É. Olha lá, já vai lá tentar. É. Já, eu, bezerro. É pra lá que você tem que ir, filho. Vai. Esse mais velho já tá mais veiaco. É, velho. Já tá. Já tá sabendo o caminho da comida. Engraçado. Eu presto atenção. Os bezerrinhos, às vezes, quando nasce, vai dando de crescer, tá numa carninha boa. Aí as vacas diminuem o leite, conforme agora já o pasto tá ruim, já estão diminuindo. E os bezerrinhos também emagrecem. Emagrecem. Já não tá mais como tava mais novinho, né? Mais redondo com o pelo liso. É. Agora eu vou descer ali embaixo. Tá. Eles vão sair aqui. Eu vejo, então eu fico aqui em cima. Mas eu não sei se eu não quero atrapalhar depois. Não. Atrapalha nada, não. Tá. A máquina passando lá. É. Vai arrumar a estrada, de certo. Vai. Que veio ontem aqui é uma mais nova que eles têm ali. É da prefeitura, é não? É da prefeitura. Opa, aí, ó.
Que é isso? Olha o tupete que tá ali. Mas, eu... Você perguntou o que é isso? Eu vou falar o que é. É a idade. Não, eu pensei que é isso. Eu pensei que era alguma pedra, alguma coisa. A idade, né? É. Mas você sabe que eu tropeço bastante também, só que eu nunca caio. É. Porque eu acho que a gente é magro e logo já equilibra, né? É, mas esse negócio de tropeçar assim, é fácil, porque quando a pessoa é mais moça assim, passa meio de tupete, altos e baixos, e não tem perigo, né? A perna tá mais firme, né? É. Bom, agora cada um no seu lugar aí, tá bom. Agora eu já... É que eu ia falar, tem uma vaga também. Que é meio bravinha? Não. Ela come aqui. É. Se ela chegar, a porta aberta. Na verdade, eu posso deixar até dela aberta. Aí, o que ela faz? Ela vai lá, aí o portãozinho tem que estar fechado, senão ela sai. Ela sai. E se tiver aberta, ela vai comer pra lá. Não vem dela aqui, sabe? Então tem que deixar ela entrar primeiro. Isso, justamente. É. E já deixo fechado. Aí depois, de acordo com o que for recolhendo o outro, aí eu vou abrir. Aí vai abrindo. É. Gente do céu, olha só. Assim não, vai aqui. Vira uma bagunça. Dá trabalho pra gente. Aí pega, eu esqueço tudo fechado aqui, aí, e esse aqui aberto, ela pega, vai pra lá e, na verdade, ali onde eu cortei o napier, tem um portãozinho lá, fica aberto direto. De repente, em vez de chegar aqui, ficar pastando, parar um pouco... Vai na capineira. Vai lá embaixo. Aí, pula uma valeta, ele lá que matou, ele lá tão matou. Então, pra evitar, eu já gosto, já... Mas tem hora a gente esquece, porque agora a gente tá meio esquecido, né? Tá certo. Ai, ai. Mas como ele tava falando já hoje, a Silvia é que... Ela que me conduz eu aí pra quando eu preciso fazer um médico, uma consulta de rotina, sabe? Sei. De vez em quando a gente tem que... Fazer um... Né? Aí ela que me leva, porque ela também tô com a carta vencida. Até fui, né, reformar a carta duas vezes, fui reprovado. Aí o médico lá falou, não, eu fui no médico, médico de vista. Ele falou, não. Tem que arrumar óculos. Você tem problema, né, como é que chama? Astigmatismo? É, tem um... Miopia? É, você vai ter que operar a vista. Aí... Então é catarata? Catarata. Certo. Aí você vai ter que ir lá em Poço de Caldas. Aí fui, operei, até na verdade, operei as duas. Me olhou bem, mas bem mesmo, sabe? Mas nesse caso, receitou um colírio, fui usando. Ah, mas de repente fui deixando, não reformei não a carta. Então é ela que sempre me leva em Itajubá, quando eu vou, né, fazer um exame de vista. É ela que é sua motorista. É, ela que dá uma força pra mim, sabe? Então, mais ela que sai, que as outras, por exemplo, uma mora lá em, acho que é lá, tá longe. Cantão pra lá. E a outra mora aqui em Itajubá. Mas essa de Itajubá tem uma casinha ali. Ah, ela falou. Amanhã mesmo é dia dela vir. Ela vem. É, vem no fim de semana. Então é assim. Quando um não pode, se a outra pode, aí eu fico assim, aproveitando a boa vontade deles. Que até quando vocês puderem me ajudar, e vão me ajudando. É bom, né? É. Deixa eu descer lá, então. Tá bom. Elas vão entrar por essa porteirinha, então, aqui. Vai entrar por aqui. E vão entrar por lá. Ah, mas então é melhor fechar aqui, não é? É, na hora que eu vou recolher ela aí... Ah, só já fecha. É. Tá bom. Eu vou dar uma fechadinha nessa aqui. Pra ele não sair. Ah, pra não sair aí. Leva mais de fechar, não, né? Oi? Não leva mais de eu fechar, não. Caiu, eu tô fechando, viu? O seu pra lá. Não, imagina. Que isso, não. Ah, elas vão entrar por aí. É, ei. Ei, ei, ei. Se eu fecho só para elas não fazer graça, né? Porque... Às vezes ela vai querer entrar no lugar errado, né? É, isso. É, porque se ela pegar aqui, já sai pra aí, como eu falei. Pior aberto lá e desce lá. Aí pra tirar da mão de obra. Você vai num lugar, eles vão pro outro. Você vai num, eles vão pro outro.
E quando entra duas, três, aí que é difícil. Aí que é pior, né? Só que o meu companheiro ali, ele dá uma força, sabe? Aí o feroz. Aí é o feroz. Aí o pônei lá, e aí eles têm medo, né? Aí eles dão um jeito de voltar pra trás, mas dá trabalho. Ah, porque aí pega um pastinho mais gostoso. Mais gostoso. É planta, né? É, sempre que é o diferente, né? É. O senhor já assistiu meus vídeos, não? Já andou vendo? Do como é que chama? Do Paulo, do Paulinho. Ah, você ouviu do Paulo, né? Da Jéssica. É, foi bacana, né? Bonito, é. Mas o senhor, antes o senhor não tinha visto, né? Não conhecia? O rapaz, o senhor conhecia? Não, você não conhecia não. Os vídeos, não, antes não, antes não. É. Aí, mas foi um tempo bom que a Silva falou. Porque você estava de Ah, é verdade, aqui, é verdade. Mais atrás, né? Aí eu acho que depois de que você veio no Paulo ali, né? Aí ela viu que eu tava por aqui, né? Então. Aí, mas é muito bacana, né? Que legal. Bem caprichado. Mas o senhor não tem internet aqui, né? Tem. Tem? Tem. Ah, então se eu uso o zap. Aqui você vai fechar, não? Eu dou uma serradinha aqui. Isso, serra. Então o senhor vai na internet também. A Silva, aí ela mostrou pra mim. Até uma nora minha em Itajubá, mora lá em Itajubá, ela tava mostrando pra mim domingo aí. Achei legalzinho o Paulo lidar com a filha, né? Aquilo aqui pra mim, eu falo, comove. Comove. Eu vi o jeito dele. Com certeza. Até meio comovido de ver o papel que ele faz com a filha, assim. Ela é mais do que uma mãe, não é mesmo? Achei muito bonito, muito importante. Coitadinho, né? Aí tem o serviço dele e tem aquela tarefa de, né? Zelar da filha, né? Da filha, né? Achei muito importante. Com certeza. Aqui tem vaga aqui que tem nome de cidade. Ah, é? Como é que é que você chamou? Essa aqui é Campina. Campina. Olha lá, vai. O lugar dela. Ela já vai no errado, ela né? Pode ser, ela vai no lugar errado. Aí ela pia o portãozinho aberto. Hein? Hein? Campina? Aí mesmo. Abre o Campina. É teimosinha ela. Só que dessa vez que ela criou, eu não costumei fechar o canzinho, não. Porque ela pegou um assim. Ficou. Aí o dono dela é o gerro meu aqui, sabe? Aí ele andou dando uma injeção nela, uma cria passada. Nossa, aí ela dá aquela estacada assim, presa, né? Agora não fecha mais não, porque ela chegou a fazer até ferida assim do pé da orelha. Ah, porque ela ficou cismada da injeção. É, isso. Agora eu agora as outras aqui eu tranco pra não ferir. Sai e fica dando cornhada nos outros, né? Uma perna, vem. Campinho, vamos uma perna. É? Vamos uma perna. As vacas são bonitas, viu? Ó, o tamanho da ubra, né? É, mas dá pouquinho de leite, que é que eu tô falando. Representa que dá muito. É, parece que. Mas isso aí quando cria dá o quê? Uns 10, 12 litros? Não, não dá, não. Não dá? Não dá, não. Ela incha muito, o ovo fica grande, mas. Mas não, não, não. É de pouco leite mesmo. O senhor já fez queijo de colostro? Não. Tem gente que faz. Não. Eu já comi, é gostoso, não é ruim, não. Ah, mas é. Aí. E não azeda? Olha. Porque é leite novo, né? É leite novo. Eu até comprei o queijo, eu comi em casa. Ele fica bem amarelo, né? É, fica mesmo, porque ele ainda tá ainda... É o leite do bezerro, né? Ainda tá, mas eu nunca usei, não. Não, né? Agora, vou falar a verdade. Quando nós era criança, pequeno, aí lá do meu pai dava cria a vaca, né? E tava, olha, leite novinho. Eles falaram pra ela, vocês querem? Meu pai, acho que era um pouquinho de sangue de italiano, e falava, ô rapaz! É, falava assim, sabe? Vai falar meio diferente? Meio diferente, sabe? Meio vermelhão, nariz, meio... Ah, vermelhão, é? Meu pai, acho que tinha um sanguinho de... Italiano. Italiano. Então, ele falava, ô rapaz, você quer? Vai lá, pega lá a caneca lá, toma um golinho de leite. E o leite novinho ainda, sabe? É igual você falou. Mas e mistura no café e nem chega a coalhar, porque o café é coalhar, né? Porque o café é quente, né? Mas não coalhava? Não, coalhava não. Bebia aquilo lá. E a gente, quando é criança, o estaminha é bom, né? de velho tem que cuidar mais do que come, né? O senhor limpa com leite mesmo. É porque... Um pozinho.
Às vezes um pozinho que tem aqui. Agora o outro lá, o bezerro se vira lá. É. Pois lá que eu... A vaca, o nome dela é Campina. Aí eu chego aqui e falo, vem Campina. Aí o bezerro já sabe, né? Vem Campina. Ah, mas ele tá acostumado que a mãe dele é a primeira, né? Aí, ó. Vem Campina. Até ele mamar o dele. Até mamar o dele. Dá tempo de mim. Aqui, dá uma latinha só de leite, só que eu tiro já. Eu ainda não costumei amarrar ele ainda não. Ah, é? Dá tempo dele de me tirar aqui. Dá uma latinha dessa só aí. Só deixa um teto, ó. É, o de lá fica. Ela já tem só três mesmo, né? Ah, ela já tem três só. É, aí ele mama de lá. Aí eu tiro. Por que que perdeu um? Foi... Ah, eu acho... Abelha? É, o Germinho apanhou essa vaquinha ali em Piranguinho. Ah, e já veio assim já. Ela já veio com o peito perdido. É, eu não sei porque as abelhas hoje estão... É, mas... Estão barulhento mesmo aqui. Mas então, ó, quando acaba a flor, elas vão procurar em outras coisas. É. E aqui, aí porque põe a cana no meio, acho que fica meio doce. É, pode ser. É aonde, mesmo. Aonde eles ficam teimosos aí. Tem. Tem. Mulher. Tem. Vai. Que é boa no pé, é que tá já. E pra dar cornada, cabeçada nos outros, é boa de coice e de cabeça. Já vem, né? É boa de todo jeito, pé e pra dar cabeçada nas outras, é uma coisa melhor. Hein? Aí eu gosto de separar pra não. Pra evitar. E o senhor gosta de vaca mochada, pelo jeito, né? É porque. Ei, criação, essas vacas que tem chifre, machuca mesmo. É, né? Perigoso. Mas tem gente que gosta porque fala na hora que precisa, para segurar, o chifre é o melhor lugar, né? Então, é verdade, é. Mas essa aqui tá desmamando, o bezerro dela tá grandão. Até tinha que ser parado ali, cara. Eu nem não ponho no meio dos outros, porque ele... Ah, é? É grande, né? Então você vai caçar o bezerro agora? É, eu vou pegar um que tá ali em cima. Ah. Vou falar pro companheiro, seu companheiro... Não tiver com preguiça, é coitado. Quem? Ele tá bonito. O Flauzino? Não. Ah, o Feroz. O Feroz. Ele tá bem de idade? Ele tá de idade. Ele tá meio preguiçoso, sabe? Ah. Vamos ver se ele vai lá buscar. Vamos ver, então. Vou filmar o senhor. Vamos ver se ele vai lá. Mas se você quiser, eu ajudo lá. Não, é aquele ali, sabe? É, eu já tinha filmado ele lá. Aí pra mim não subir lá? Ah... Ele tem medo do cachorro, hein? Já vou deixar aberto lá, porque o cachorro vir, se o cachorro tocar ele, aí ele já desce pra baixo. Feroz, vem ficar lá. Vem vindo. Aqui, Feroz, tá? Vem, Branco, vem aqui, ó. Vai lá buscar, aqui. Vem aqui. Vai lá buscar o branco lá. Vai buscar. Hein, Branco? Vai buscar lá, Feroz. Olha só, ele faz direitinho. Vai buscar lá, Feroz. Vai buscar, Feroz. Vai, me pé. Hein, Branco? Hein? Olha. Quer pegar no pé. É, Feroz. Você tá servindo bem ainda, né? Então, isso que eu falo. O bicho, a gente tem que cuidar deles também, porque eles ajudam a gente. Ajuda, né? Muito, é. Ajuda. É, aí... Todos os bichos ajudam, né? Ajuda. Até os que a gente come, eles. Ajuda a gente ficar de pé. É. Mas ele tá de idade. Olha o Feroz, vem cá, hein? Fica preguiçoso.
E ele não é muito de fazer amigo, não. Tá, Ferói. Não, bonzinho ele. É. Ferói, vem aqui. Ele é? É, deixa ele lá. Depois a gente faz um... Mas ele tem, tanto medo da... É, de vez em quando usa da berna, né? Cachorro velho é esse mesmo. É, o berna ataca, né? Ataca mais. É, ataca mais. Aí, você pega aquele, prato. Aí fala prato, aquele spray. Ah, eu sei. Né? É. Ah, tem uma bolinha dentro, né? Tem. Uma bolinha de aço, sei lá. Aquele barulho. Vai que é barulho. Aí, mas você corre. Ó, você não pega mais ele. Porque ele sabe que... Eu já vi muito cachorro ter medo daquilo. Tem medo. Por que aí, será? Será que arde? Não, ele sabe que vai curar, né? Aí o que acontece? Você tem que fazer eles... Não deixar ele lembrar, não. Você pega, põe uma raçãozinha lá. Quando ele come, você leva uma corda escondida aqui. Aí você segura na nuca dele... Passa a corda, aí sim, aí não escapa. É. Mas ele é ruim para curar. Principalmente quando vem junto uma bicheirinha, quando você percebe, já tá a bicheirinha. Aí tem que usar aquele remédio, né? Aquele veneno lá. O tal do prata, né? É, para poder curar o bichinho. Ele é igual ao lepicide, não? É, mais ou menos igual. O uso, né? Usa para fazer a mesma coisa? Porque ele... Você... Bateu a vantagem dele, porque a ver tá aquele buraquinho lá na criação, você já leva lá pertinho, você já quase pertinho, o remédio já vai lá dentro do buraquinho, né? É, antes de... Agora, conforme o outro, você passa por fora, não ajuda, né? E esse funciona? Funciona. Fecha aqui, não? Quer que feche? Ah, se quiser deixar, pode fechar, faz fora. Pode fechar, né? Vamos lá. As abelhas estão ali mesmo, ó. Isso aqui o bezerro é preguiçoso, não quer... O bezerro é preguiçoso? Ah, Amazonas. Mas isso aí, o bezerro tá velho, já é. E ela tá com cria assim, por exemplo, quando eu cria em janeiro, comecei em janeiro. Então, tem que desmamar mesmo, porque... Tá na hora, né? Já tem o tempo dela, né? É, senão vai judiar da vaca, né? É, judia. Às vezes chega na época da cria, tá magra, né? Uhum. Ela tem que reforçar. Uma perna, Amazonas, vem. Uma perna. Uma perna, vem. Vem. Uma perna. Tá errado, hein? Então fica aí. Com quantos anos o senhor começou a fazer isso? Marrar? Ah, eu acho que eu tinha... Eu era mais ou menos da idade. É que você não viu a netinha minha. Pra vai vir aqui. Ah, não. Hoje já não tá aí. Agora que eu lembrei. Mais ou menos assim, chegando por aí uns 5 anos. 5 anos? É. Não, mas 5 anos você já amarrava a perna da vaca? Ué, o 5 anos, meu pai falava assim, ela vai lá buscar aquela vaca lá, eu ia lá buscar. Mas a vaca mansinha, né? É, já pegava, sabia que era vaca mansa. Sabia que podia, né? Mas então eu 5 anos... É o tamanho de uma netinha que eu tenho aqui. Eu lembro, sabe? Eu lembro disso desde que eu era criancinha ainda. Mas também, como se diz, meu pai, ele deixava, sabe? Ele falava, tem que fazer. A minha mãe xingava. Ela achava ruim, falava, Pedro, você não pode fazer isso. A criança, a vaca dá um coice aí. Eu falava, não tem perigo. Tem que aprender mesmo, ele falava, né? Mas que é perigoso. É assim, eu já falei. A criação é bem mansinho, mas de uma hora para outra ele assusta com qualquer coisa, né? Aí faz. Deixa eu ver se eu trago o preguiçoso para mamar. Vem, meu filho. Vem, vem. Vem, vem. Vem, vem. E quando vai mochar, o senhor chama alguém aqui para mochar, não? Tem um rapaz ali no Alegre, veterinário. Ele vem, mocha e faz a vacina bacelosa, nas fêmeas, né? Sei. Então, aí já tem uma pessoa que... Nossa, olha o tamanho do bezerro, gente. Pode ser alguma coisa? Já tá aí. E o problema dele, você vai, ele vai mamar assim, ele pega e empurra a vaca, aí a vaca tá com a perna amarrada. É. Aí até quase que cai. Desequilibra. Desequilibra. Quero ver agora, seu... Se ele for meio teimoso, você tem que fazer força aí, né? Pra segurar ele. Não, mas ele até que ele é meio educado. É. Aí você chama ele, conversa com ele, puxa ele e vai.
Só que a vaca demora para descer o leite. Porque, sabe por que já um que tá dando um pouquinho mesmo e o outro, acho que é por causa de já tá com crise, sei lá, demora para descer o leite. E como que o senhor faz para parar o leite? Porque não pode deixar o leite ficar no ubre. Fala assim, quando sorte, ele vai desmamar? É. Aí sorta junto o bezerro? É, não, aí eu separo o bezerro, aí eu passo. Vamos supor, ela tá dando um litro de leite só, não é ideia. Aí, de um dia pro outro, já vai aumentando de novo o que fica parado com isso ali, né? Aí eu pego, passa 3 dias, aí eu tiro, porque é leite. Ah, dou pro cachorro, vai falhando os dias. É, dou pro cachorro, quando não tem nada para usar, aí joga fora. E aí, até depois, chega uma hora que vai passar, né? Mas, assim, tipo, a primeira vez com uns 3 dias, aí a segunda vez vão 5, 6 dias, aí umas 3 vezes que tira, aí seca. Mas ela não fica junto com o bezerro? Não, não fica não. Aí você, se deixar, vai descer. Aí você põe ela no outro pasto, né? Separado. É, 2 tempos é seco o leite. Que aí já não tá dando mesmo quase que nada, né? Aí que eu tô falando, é. Ela desce, mas tá, é pinguim de leite mesmo, mas ela demora um pouco. Vem. É, porque se ele quiser mesmo, ele... Ah, sai com uma força. É, isso aí tem força. Ontem ouvi ele. Ele pegou uma briga com uma vaquinha, até tá ali embaixo, vaquinha. Né? Pegou briga com vaca? É, pegou uma briga com a vaca, pá, marretou uma vaca aqui no curralzinho aqui. Oi? Parece que não, mas o bicho tem força. E esse tá bonito, hein? Tá? Até que tá assim. Essa vaca já está desmamando, é um pinguinho de leite. Mas ela está tirando, né? Só que eu não gosto de ficar sem leite de tudo. Eu não fico, né? Vocês tomam leite todo dia? Todo dia. Aí, no caso, se for acabando o leite, aí eu vou, já preparo, já preganho uma numa outra vaquinha que está chegada da cria. É assim. Ah, tá. Então, sempre para despesa tem que ter. E para as... Neto também, os netos que... Quando vem gente... Ah, nunca deixei os netos sem leite, nunca. Eu vou preparando. Vai acabando o leite, eu já ajeito uma outra vaquinha, ou bregânio, ou às vezes até compro, mas assim. Mas dá, vai dando muito pouquinho, porque os bezerros vai ficando grandes, né? Aí o senhor vai do outro lado pra tirar, não? Desse lado mesmo? Eu tiro de cá mesmo, porque... Ela não incomoda, eu posso ir do outro lado, sabe? Mas aí como dá pouquinho, eu já tiro já uma vezada só, já acaba. O senhor nunca entregou leite para usina, cooperativa, nada? Não, uma época que eu tinha mais... com mais vaquinha de leite, teve uma época que eu tava aí aqui, tirando leite de, parece que 11 vacas. E aí, pô... Esse leite, eu acho que é pra sop, parece que ia, e então, mas aí foi, mas faz bem tempo já, mais atrás. Mas você tirava tudo na mão? É, tudo na mão. Aí nessa época eu plantava roça de milho, é o que eu tava falando, aí fazia o rolão, aí dava uma ajudinha boa, sabe? Porque aí a gente já tinha o milho, né? Tá. É mais fácil. O que? Aumenta os 20% o leite? Ah, eu acho que sim, porque é forte, né? É. E assim eles veem o teor de gordura também, né? É, então. Aí eu tinha mais vaca e tinha roça de milho, então. Aí compensava. É engraçado, e nessa época eu não tinha plantado um capãozinho de cana, um capãozinho na pie. Não. Era no rolão. Aí eles gostavam bem, né? É o que eu tava falando, mais um tempo atrás, parece que os pastos aguentavam mais e punha mais criação. Agora, às vezes a mesma área de terreno não rende é mesma menos coisa. Criação, parece que não dá. Mas pode ser que a terra foi ficando fraca, né? Pode ser isso também. Porque eu não sei, quando seu pai chegou aqui, quando seu avô chegou, talvez eles desmataram, né? Não isso. Sei, o senhor escutou essa história? Então...
Aí eles desmataram a terra, de primeira é sempre melhor, né? Nos começos. Ela vai perdendo a força mesmo. Vai. Porque os antigos falavam isso, assim. Por exemplo, você plantava lá na várzea um arrozal. Aí você ia preparar a terra de novo, pegava, roçava aquelas ramas de... que era o próprio arroz, aquela rama ali, e fazia aquele cordão assim, e queimava, né? É. E eles diziam que aquilo ali enfraquecia a terra, né? É, enfraquece mesmo. É. Então, aí depois agora formou pasto, deixou para pasto, então aí o que acontece? Aí o Sérgio Capim também ficou mais fraco. É, só tá tirando coisa, na verdade, né? Porque a vaca vai tirando, o gado vai tirando. É. Talvez devia deixar descansar uns anos, se puder, né? É, então. Antigamente acho que tinha mais terra também, então a pessoa conseguia descansar um tempo e ir para outro lugar. Agora, agora tá tudo recortado as terras, já, né? Tá. Tem mais gente. Então, vai cada um pedacinho, pedacinho, isso, né? Vai ficando cerca para tudo quanto é lado, né? Divisa. Então, antigamente não tinha esse tal de alambrado, né? Nossa! Hoje em dia tá todo mundo botando alambrado por causa de cachorro, né? É. Eu fiquei pensando, mas por que a turma põe alambrado? Porque antigamente um vizinho era longe do outro. É, longe. Então nem incomodava, né? É. Você cercava as galinhas ali com bambu. É. Então. E os cachorros ficavam ali no terreiro mesmo. É. Agora se deixar o cachorro solto, ele vai comer o ovo do vizinho, vai. A galinha do vizinho. Desse né? jeito, é. É. Aí tem que colocar o tal do alambrado. Então. Espero que não chegue a colocar muro, né? Eu acho tão feia aquela coisa de muro na roça. É. Então. Dá uma dor no coração quando eu vejo e falo, esse é o começo do fim da roça, quando a pessoa começa a botar muro. É, então, agora, de primeiro eu lembro direitinho. Não via cerca. É. E o que tinha bastante, que existia mais bastante, era assim, porteira, a estrada principal. Porteira, é. E pra que tinha a estrada principal e tinha porteira, né? Aqui pertinho mesmo, aqui tinha, numa viradinha ali tinha porteira. Aquele negócio, você ia, passava a porteira, via a porteira no fecho, voltava. Tinha até tranca, né? Uma correntinha, né? E não existia quase que cerca nenhum. Mas porteira é o que tinha, né? É o genro? É. E, então, na verdade eu lembro. Aqui pro lado de cima de casa, mesmo que até divisa, tem uma carreira de bambu. Então fizeram o meu pai, meu tio, que os dois a Lídia ali é irmã, chamava Elite, é a irmã do meu pai. Então eles divisavam aqui. Fizeram o valo. Não tinha, não sei por que eu não comprava arame, né? Aqui é trabalhão fazer, ó, uma valeta dessa largura para a criação não pular. Nessa fundura, no braço. Ali ainda tem um sinalzinho. Vai economizar também, né? Quer ver? Ali tem um sinal. Tem sinal de valo? Olha lá. Tem sinalzinho de valo lá. Lá. Ah. Então, o que eu falo? Antigamente, o que é uma coisa que não sei por que o povo respeitava, a das divisas assim, ali tinha porteiro de lá e de cá. E é para todo lugar que na roça tinha, né? Indo aqui, indo até varar lá no Coito, Água Preta, tinha as porteiras. E hoje em dia está tudo liberado, né? Porque não é possível a estrada principal, porteira, você tem, né? Tem que parar o carro, né? É. É porque não tinha carro naquele tempo também. Não, isso é verdade. Aí, ou estava montado o cavalo ou ia a pé, né? É. O único que passava também era um carro de boi, né? Carro de boi. É coisa que dá tempo de abrir, né? É. Fechar. Então o povo cuidava. É, passava e fechava, né? Mas hoje em dia já tá liberado, né? Tá tudo fácil. Não tem mais aquele negócio de fazer, tipo assim, valo, né? Que eles falam, que é valetão, né? Uhum. Então hoje em dia já tá diferente. O bezerro ainda encontra leite aí, não? Como é que é? Você ainda vai deixar o bezerro mamar aí? Agora é. Ah, já solta junto, já. Né? Isso, é. Nossa, o bezerro dá cada cabeçada. Não tá. Isso que eu falo.
como é que a vaca resiste isso, né? Pois é, porque eu sei que a mulher não gosta quando bate. Pior. Dói, né? É. Mas na vaca não. A gente vê certas crianças já tá ficando meio grandinha assim. Às vezes, quer mamar, por exemplo, fica pedindo pra mãe, a mãe tá conversando, tá dando atenção, aí bate, né? E é. Elas acham ruim, né? É isso mesmo. Ah, essa mão aqui eu nem tiro. É, é um pinguinho de leite. Essa aí, aí não vale a pena. Só sorte do zerinho. Graça. Mas por quê? Porque não, não... Ah, só é. Pra dar um pratinho que eu fecho. Ah. Mas é engraçado que ela é meio irlandesa, mas não dá muito leite. Não dá. Mas é não é a primeira cria dela. Já deu várias crias, né? É. Mas e... Ela tava com um boizinho num pasto ali, perto do Frozino mesmo lá, sabe? Uhum. Do gerro meu lá. E ela apanhou de um boizinho feio, mas feio mesmo lá, sabe? Feio. Gabiruzado. É. Aonde que deu esse bezerrinho ruim? E deu pouco leite também. Pouco leite, é. Mas engraçado que raça holandesa devia dar um pouco mais de leite, né? É, então. É, parece que ela tem um pouco de sangue, né, assim. Parece que tem. Mas talvez puxou pra outra raça. É. Aí é o que eu falo, quando já vai querer desmamar, a bezerra vai mamar, vai ficar dando. Ah, ela já tá dando de desmamar mesmo, é. Ela não quer que o bezerro venha mamar. Então. Mas o bezerro não tá tão novo assim, né? Ah, já é porque a raça dele não cresce, né? Ah, é porque a raça. A raça não cresce, aí já tá. É meio gabiruzada. Já tá meio na hora, meio gabiruzo, fica meio pequeno mesmo, né? Ah, tá certo. Bom, vou ali agora passar mais uma outra pra dentro ali. Ah, tem mais uma ainda. É, tem mais uma ali.